sentados agora, vamos fazer a meditação de mais uma mensagem, mais algumas mensagens de Nossa Senhora, contidas no nosso novo DVD de mensagens de Nossa Senhora, número 19. Ficamos ontem até meia-noite terminando esse DVD para vocês e agora vamos meditar as lindíssimas mensagens que a Nossa Mãe do Céu nos deu aqui. Através de Medjugorje, através daqui, através de El Escorial, de Olivia do Sintra e de tantos outros lugares onde ainda apareço e me manifesto. Nunca deixei de mostrar o meu amor aos meus filhos. Nunca deixei de dar-lhes o meu perpétuo socorro, o contínuo recurso ao meu amor, à minha misericórdia, a minha bondade. Jamais abandonei a humanidade. Língua alguma poderá dizer que em algum século eu não apareci, eu não me manifestei, para mostrar ao mundo que estou muito perto, muito próxima, muito vizinha, não só da humanidade, mas também de cada filho meu em particular. Eu sempre apareci, sempre me manifestei. As minhas aparições são a maior prova de que estou convosco todos os dias, acompanhando os acontecimentos da humanidade e da vossa vida pessoal, guiando-vos para o céu, para Deus, alertando-vos sobre as ciladas que Satanás prepara para vós a cada dia, com a finalidade de vos fazer cair no pecado e assim perder o céu para sempre e ser desmerecedores do fogo eterno. Com as minhas aparições, desmantelo muitas insídias que os demônios planejaram para vós e vos faço sair vitoriosos de toda provação, de toda insídia satânica, e vos faço crescer cada dia mais belos, cada dia mais agradáveis, cada dia mais perfeitos aos olhos do Senhor. As almas que se deixam guiar por mim, conduzir por mim, que obedecem às minhas mensagens de Medjugorje, daqui de Jacareí, de Olivia do Sintra, das minhas tão intensas e frequentes aparições em tantos lugares do mundo, estas almas, eu mesma as cultivo no jardim do meu coração como flores preciosas, raras e de extraordinária beleza, para que em breve, quando meu filho Jesus voltar sobre as nuvens do céu, eu possa apresentar-lhe estas flores, todas elas perfumadas, viçosas, com pétalas de extraordinária beleza e exalando extraordinária fragrância, para alegrar ao sagrado coração do meu filho e dar-lhe
louvor e glória. As vossas fraquezas, as vossas misérias, só fazem realçar ainda mais a habilidade e a perfeição da vossa celestial jardineira, que vos cultiva, que vos nutre, que vos aduba, que vos poda, para que cresçais cada vez mais e que produzais cada vez mais flores de santidade e amor. Não resistais às minhas podas, não resistais aos cortes que quero fazer em vossas almas, cortes dos vossos apegos. E se fordes assim, flores dóceis nas minhas mãos, poderei verdadeiramente cultivar-vos e transformar-vos num belo jardim para o Senhor. Através das minhas aparições, faço o último chamado a toda a humanidade. Depois que acabarem as minhas aparições em Medjugorje, aqui em Oliveto Sitra, em El Escorial, não voltarei mais a este mundo. Por isso, meus filhos, cada palavra que eu vos dou, dou-a com a preciosidade e o valor de um testamento de uma mãe aos seus filhos. Não piseis nestas pérolas que vos dou como porcos. Não piseis como porcos, que não compreendendo o valor de uma pérola, pisam nela até esmigalhá-la. Oh, não! Compreendei o valor das minhas palavras e dai a elas o valor que elas merecem e a correspondência que elas merecem dos vossos corações. Sou muito feliz, porque tanto em Medjugorje como aqui, tenho almas que verdadeiramente me amam. Eu as conheço muito bem e sei do quanto são capazes por meu amor. Estas almas nada me negam, renunciaram a tudo, deixaram tudo, desprezaram a tudo e todos para amarem somente a mim. Me entregaram as suas vidas, sacrificando em holocausto até mesmo seus interesses, seus planos e suas aspirações. Elas são minhas, vivem unicamente para mim, pensam em mim o dia todo e tudo que fazem, fazem por meu amor, para me dar alegria, para me dar contentamento, para me mostrar que me amam e que sou uma mãe amada. Para essas almas, não nego a graça. Comunico os tesouros do meu amor sem impor limite nem regulagem alguma. Para estas almas, dou profusamente, copiosamente a minha graça. E estas almas vivem inundadas no mar do meu amor. Dou glórias ao Senhor por me ter permitido ficar em Medjugorje, por me ter permitido ficar aqui e em tantos lugares das minhas aparições por tanto tempo, pois através dessas aparições sou amada, sou glorificada pelos meus filhos obedientes e fiéis, e glorificado e amado é também em mim, por mim e comigo, o Senhor Altíssimo. A todos, hoje, abençoo copiosamente, de Medjugorje. De Oliveto Sitra. E de Jacareí.
filho meu. Alegro-me por ver você hoje aqui, no lugar eleito das minhas aparições, celebrando com o filho que eu te dei os 27 anos das minhas aparições a ele. Alegre-se, filho, porque o seu nome estava escrito no meu coração imaculado naquele 7 de fevereiro de 1991, quando apareci ao meu filho Marcos pela primeira vez. Sim, eu vim por amor a todos os meus filhos, mas especialmente também por amor a você. Alegre-se, porque o teu nome ressoa nos meus lábios, nos lábios da Mãe de Deus e nos lábios do meu filho Jesus, todos os dias com amor. Você é o consolo do meu coração e o consolo do coração do meu filho. Sobre você repousam muitas esperanças dos nossos corações e sei que não seremos decepcionados. Filho meu, avante, não desanime jamais. Sobe cada vez mais para o céu, desprendendo-se das coisas da terra, desprendendo-se de todos os afetos das criaturas, para que verdadeiramente seu coração possa ser enchido com as chamas do divino amor do Espírito do Senhor. Sim, filho, eu desejo que nesse mês de fevereiro, junto com tudo que te pedi, você mostre, fale aos meus filhos das minhas mensagens que eu dei em Ride e também nas mensagens que eu dei em San Damiano. É preciso que os meus filhos da minha querida Ibitira e também das outras cidades próximas conheçam essas minhas aparições para me desagravar, para me consolar e para também tornar conhecidos os apelos que eu fiz naqueles lugares. Eu confio, filho, que através de você, finalmente terei o retorno de todas as mensagens que dei nesses lugares e receberei, finalmente, dos meus filhos a correspondência e o amor que tanto desejo. Quero também que nesse mês você medite muitas e muitas vezes no capítulo número 4 do terceiro tomo da minha vida, Mística Cidade de Deus. Ali você encontrará muitas luzes para você. E também, meu filho, medite, medite muito, muito na primeira carta do meu apóstolo, do apóstolo do meu filho, São João. Ali você conhecerá também muitas luzes que estão preparadas e reservadas para você. Neste mês da minha chama de amor, vou derramar a minha chama de amor profusamente sobre a sua alma. Abre-me sempre mais o seu coração. Reza sempre mais, filho. E também fecha a porta dos sentidos do seu coração sempre mais para aquilo que é terreno. E abre sempre mais para aquilo que é celeste. Mortifica sempre mais o teu pensar, o teu julgar, para que segundo as minhas luzes possas ver, julgar, considerar e amar. Deixa também, filho meu, para trás tudo aquilo que ainda restou deste mundo, que em breve desaparecerá, para que verdadeiramente em você sempre mais a minha chama de amor possa encontrar liberdade para agir e te abraçar. Você já não tem quase nada do mundo em você. Faltam apenas pequenos grãos de terra que eu quero tirar, que eu quero consumir no seu coração,
e fazer com que verdadeiramente seu coração se transforme no templo vivo do Espírito Santo, no sacrário do Divino Coração de Jesus e no meu jardim de delícias e de amor. Amo-te, amo muito a você. E fique sabendo, filho, que no Egito, quando eu estava lá com meu esposo José e o meu filho Jesus, certo dia fomos cercados por alguns vizinhos nossos, incitados por Satanás. Não havíamos feito nada de mal, mas eles, que nutriam certa indiferença e ódio por sermos forasteiros e também instigados pela antiga serpente que queria descobrir se o meu filho Jesus era mesmo o Messias e se eu era a mãe do Salvador, instigou aqueles moradores contra nós. Eles apedrejaram a nossa casa e tensionavam mesmo queimar-nos, ateando fogo em nossa habitação. Naquele momento, entreguei-me confiantemente ao Senhor para sofrer tudo o que Ele quisesse e mesmo morrer, se fosse sua divina vontade. Fui favorecida com uma visão de altíssima ciência, e nessa visão eu te vi, filho meu, no futuro, servindo-me e servindo ao meu filho. E então ofereci-me prontamente ao Senhor para morrer por teu amor, para que você tivesse a graça de ser verdadeiramente servo santo, fiel e bem-amado do Senhor. O meu divino filho respondeu-me: minha mãe, basta o teu desejo de morrer por ele, não nos queimarão, porque ainda não é chegada a minha hora. Mas o meu divino coração alegrou-se por ter desoferecido a tua vida com tanta generosidade por aquele meu servo, que muito me consolará nos tempos finais que precederão a minha segunda vinda. Sim, filho meu, ofereci por você aquela grande aflição e o temor, a dor de ver, talvez, meu divino filho morto com meu esposo José. Não me importava comigo, mas sim com eles, e a grande dor que senti ao vê-los em perigo de vida transpassou meu coração de tal forma que, se eu pudesse transmitir essa dor a você, você morreria instantaneamente. Quero que saibas, quero que você saiba, que essa grande dor eu a ofereci por você, filho meu, porque te amo com a pérola preciosa do meu materno coração, pérola que guardo com ciúme no cofre do meu coração imaculado, pérola que cada dia mais embelezo e faço dobrar em beleza e valor diante dos olhos da Santíssima Trindade, pérola que vou oferecer ao meu filho Jesus no dia do seu triunfo como presente e o dom mais precioso do coração daquela que te cultiva todos os dias na oração e no silêncio para te dar ao Senhor como a primícia mais bela de sua vitória. Te abençoo, filho meu, e saiba que nunca te deixarei. Mamãe, que tanto sofreu por você, nunca te abandonará, pois você é o filho e o fruto das minhas dores. Eu te abençoo com amor. Reza nos cenáculos o terço do Espírito Santo, pedindo sempre mais os seus dons, para que você e também os meus filhos cresçam no conhecimento e na sabedoria que forma os santos para a maior glória do Senhor. Eu te abençoo e abençoo
a todos os meus filhos amados aqui, de Lourdes. De todos os fiéis defuntos, ou seja, de todos aqueles que viveram nesta terra, a fidelidade a Deus e a sua lei de amor, e que já vos precederam na glória eterna, eu vos convido a olhardes para o céu. Olhai para o céu que vos espera, e que é a meta da vossa vida na terra. Olhai para o céu, procurando tudo fazer por Deus, com Deus e em Deus. Entendei, filhos, que a vida sobre a terra, a vossa vida é muito curta. E se a desperdiçardes nos prazeres e nas coisas mundanas, o momento da vossa morte será terrível, meus filhos, porque sentireis um grande remorso por ter usado mal os talentos que Deus vos deu, o dom da vida que Deus vos deu, o próprio tempo, que é um dom precioso de Deus, e por terdes usado mal os dons de Deus, sereis castigados por toda a eternidade.
que os talentos que o Senhor vos deu são para fazerdes o bem, são para trabalhardes pela salvação das vossas almas, ajuntando merecimento após merecimento para alcançardes o paraíso. Deus vos deu um tempo na terra para que o useis para praticar obras santas e assim possais chegar à glória eterna que para vós Ele prepara. Olhai para o céu, procurando pensar na eternidade. Olhai para o céu e vivei, lutando e rezando sempre, para chegardes à glória do céu que Ele prepara, que o Senhor prepara para vós. Olhai para o céu, procurando pensar na eternidade, nas delícias que vos esperam no paraíso, sobretudo a maior de todas as delícias, ver a Deus como Ele é, conhecê-lo, amá-lo sem fim, desfrutar de todo o seu amor, de toda a sua paz, sentir o poderoso influxo do seu amor, da sua graça, sem nenhum obstáculo, fruir a sua paz, o seu amor, a sua bênção, sem nenhuma interrupção que seja, e também a outra grande delícia que Deus vos dará no céu, a de me verdes, a de falardes comigo, de verdes e falardes com todos os santos que tanto vos amam e tanto rezam para que possais chegar ao céu. Pensai no céu e não pecareis. Pensai no céu e vereis que os poucos momentos de pecado e prazer não valem a pena nesta terra, pois vos farão perder o paraíso por toda a eternidade. Fazei como santos, meditai no céu todos os dias, e esta meditação vos dará forças para rezardes com amor, para fazer a oração viva com o coração, para renunciardes também ao pecado e fugirdes de todo o mal. E assim a vossa alma verdadeiramente caminhará veloz na direção do paraíso, que é a meta da vossa jornada. Olhai para o céu. Tantas vezes já vos disse isto aqui, especialmente também no começo das minhas aparições, quando eu vos dava o grande milagre do sol. Dizia eu ao meu filhinho Marcos então: olhai para o céu. Com isto, não queria apenas dizer-vos para olhardes para o céu, para verdes o sinal, mas dizia: olhai para o céu, para que olheis continuamente para o céu que vos espera. Thank you.
olhai para o céu, fazendo dele a vossa meta e não as coisas terrenas. Olhai para o céu, não olhando nunca para as coisas terrenas, que são passageiras e efêmeras e que querem vos distrair. Nunca os priva do seu socorro maternal. Esse quadro que um mercador encontrou na Grécia por deu esse muitos quadro e muitos anos. Aqueles religiosos foram ficando velhos, foram morrendo e não deixaram para ninguém a localização secreta do quadro. Até que em 1850, mais ou menos, depois que passou o período napoleônico, um religioso encontrou o quadro de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro providencialmente no mesmo porão, seguindo as antigas indicações deixadas pelos religiosos que já haviam morrido. Encontrado o quadro, os missionários redentoristas que haviam erguido no lugar da igreja de São Mateus a igreja de Santo Afonso, pediram para o Papa Pio IX que lhes desse por custódia o quadro de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. O Papa deu a custódia aos redentoristas, que passaram a ser, no caso, os responsáveis pela divulgação do culto de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro para o mundo inteiro. Desde então, Nossa Senhora voltou a fazer os seus grandes milagres através do seu quadro, dessa vez agora na igreja de Santo Afonso, em Roma, onde ela se encontra até o dia de hoje. Papa Pio IX,
foi pessoalmente um dia a esta igreja para colocar na cabeça de Nossa Senhora uma linda coroa cheia de pedras preciosas, ouro, para assim atestar sua devoção, seu amor e também sua profunda escravidão de amor à Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Nesse quadro, Nossa Senhora tem os olhos bem abertos para olhar aqueles que olham para ela. Não é um quadro feito para ser olhado, mas sim para olhar. Esse olhar é o olhar doloroso da mãe, que vê o pecador que se afasta dela, que se afasta do seu filho Jesus, desprezando o amor de seu Deus, de seu Criador e de sua mãe. O rosto de Nossa Senhora é sério, quase triste, porque ela olha com tristeza os seus filhos que se afastam dela e se perdem no pecado, no mundo, nas coisas mundanas. Seus olhos também são grandes, porque ela está sempre atenta às necessidades dos seus filhos e é para eles o seu perpétuo socorro. A boca de Nossa Senhora é pequena, como de alguém que mais ouve, guarda e medita todas as coisas no seu coração do que propriamente discursa, fala. Ela tem o seu manto azul, que indica que ela é a rainha do céu e ao mesmo tempo é virgem. Sua túnica é vermelha, da mesma cor que as mulheres judias usavam na sua época para indicar que eram mães. E ao mesmo tempo é a cor vermelha, simbolizando a paixão de seu filho. Ela sofre com Jesus, oferece seus sofrimentos com ele ao Pai, para nossa salvação, é nossa corredentora. A estrela na cabeça de Nossa Senhora no manto indica que ela é a estrela da manhã, que ela é a estrela que nos guia, que guia os seus filhos todos para o céu, para Deus, e ao mesmo tempo indica que nas trevas desse mundo, Maria Santíssima é como aquela estrela que outrora guiou os reis magos até o seu filho Jesus em Belém e hoje guia os seus filhos todos para o céu, todos para Deus. Nossa Senhora segura as duas mãozinhas do seu filho Jesus. Jesus segura as mãos de sua mãe, demonstrando com isso que ele colocou nas mãos de sua mãe todas as graças, todas as bênçãos, todos os favores que ele quer conceder aos homens e que, portanto, nenhum favor de Cristo é concedido a quem quer que seja, a não ser pelas mãos de sua mãe, pelas mãos de Nossa Senhora. Alguns santos também dizem que Nossa Senhora segura mais fortemente a mão esquerda do seu filho Jesus, que é a mão que castiga, que pune os pecadores, enquanto que ela deixa meio que livre a mão direita dele, que é aquela que abençoa, que é aquela que salva. Assim, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro nos mostra que ela é quem segura a mão de seu filho, a mão justiceira dele, que quer castigar o mundo pelos seus pecados e crimes, e é aquela que sempre alcança dele para nós todos os bens, todas as graças. No quadro também estão São Miguel e São Rafael, que apresentam ao menino Jesus os símbolos de sua paixão. O menino olha assustado para a cruz, para os instrumentos de sua morte, e com medo se recosta ao ombro, ao colo, ao peito de sua mãe, que o acolhe com amor. Dessa forma, Jesus nos ensina que nos sofrimentos, nas tribulações,
Devemos fazer como Ele faz. Devemos nos refugiar em Sua mãe. Devemos nos apoiar em Sua mãe. Devemos buscar consolo, socorro em Sua mãe como Ele. E nós também haveremos de encontrar Seu amor, Seu carinho, Seu socorro perpétuo, Sua proteção, Seu amor que nunca nos abandona. O menino Jesus, assustado, deixa cair de seus pés uma de suas sandálias, que permanece segura por um fio, por um laço. Esse laço que ainda segura a sandália ao pezinho de Jesus, também tem um significado atribuído por alguns santos. A sandália simboliza o pecador. A sandália toca o pó da terra quando se caminha com ela. Assim também é o pecador, que vive continuamente caído no pó de seus pecados, na miséria da alma. O laço que prende ainda a sandália ao pé do menino Jesus simboliza a devoção a Nossa Senhora, o último laço que ainda liga o pecador a Jesus. Enquanto ainda houver esse laço numa alma, o pecador não estará perdido, ainda estará ligado a Jesus e poderá ser salvo a Jesus. Cortado esse fio, esse laço, o pecador estará perdido para sempre. Por isso, o menino Jesus, no quadro do perpétuo socorro, nos ordena permanecermos unidos à sua mãe, pelo fio de uma verdadeira devoção a ela, não interesseira de graças, não interesseira de favores, mas uma devoção filial, um filho que ama sua mãe porque ela é digna de seu amor, porque ela merece seu amor, porque é nosso dever amar quem tanto sofreu com Jesus pela nossa salvação. Uma devoção filial, terna, profunda, desinteressada, leal, fiel, firme, forte, ardente, zelosa, por aumentar em si mesmo e nos outros o amor a essa mãe, a devoção a essa mãe, e ajudar a instaurar no mundo seu reino de amor, que também é o reino de seu filho. Trabalhar para Nossa Senhora, ser servo de Nossa Senhora, tudo fazer por ela, como São Maximiliano, como Santo Afonso, como São Domingos, como São Bernardo, como São Vicente Ferrer, como São Francisco de Paula e tantos santos fizeram. Ser servo de Nossa Senhora, servi-la todos os dias, trabalhando dia e noite, sem cessar, para torná-la conhecida e amada, e para fazer com que todos a amem e por meio dela amem o seu filho e assim cheguem à salvação. O quadro do perpétuo socorro é todo ele uma mensagem viva, sem palavras, mas uma mensagem que fala profundamente ao coração de todos. Ela se veste com a veste vermelha da paixão do seu filho, com o manto azul da sua virgindade. Ela é, portanto, a Virgem pura dolorosa, que convida os seus filhos à conversão, a voltarem ao Senhor, ao seu filho Jesus, que tem a sua túnica verde, que simboliza a vida. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ele mesmo disse isso. E quem vem a mim, chega ao Pai. Quem me segue, não anda nas trevas. Quem me vê, vê o Pai. Por isso, o convite de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro é um convite à conversão.
embora a origem desse quadro seja desconhecida, muitos acham que ele foi pintado por São Lucas, que também pintou da Virgem de Częstochowa, na Polônia, do qual era muito devoto o Papa João Paulo II, Santa Faustina e outros santos. Por sua semelhança com ele, que foi pintado por São Lucas na tampa da mesa que a Sagrada Família usou na casinha de Nazaré, muitos acham também que esse quadro foi pintado por São Lucas também, tendo como modelo a própria Nossa Senhora numa aparição com seu filho Jesus. De qualquer modo, é um quadro milagrosíssimo, muito famoso em Roma pelos lá em cima, numa festa de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro que eu fiz, o quadro passado no meio da multidão, e me lembro que uma moça que há 3 anos não conseguia trabalho tocou no quadro e pediu a graça de um emprego para Nossa Senhora. Um mês depois ela tinha me mandado uma carta contando que uma semana depois de ter vindo aqui e ter pedido, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro concedeu a graça que ela tanto pediu, deu a ela a graça que ela tanto pediu, ajudou-a. Ela conseguiu a graça de um emprego. Nunca mais a vi, mas Nossa Senhora fez a graça. E através das cópias desse quadro, Nossa Senhora segue fazendo muitas graças, muitos milagres no mundo inteiro. E aqui todos os anos, sempre fiz a festa de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, no dia 27 de junho, sempre eu passo o dia, por mais corrido que seja, pensando nela, rezando a ela, cantando seus hinos e contemplando seu ícone milagroso. Ela é a mãe cujo amor não se cansa jamais. É a mãe que, esquecida das mágoas, esquece as dores que nós causamos a ela e a seu filho, e ainda encontra forças para nos amar, para socorrer seus filhos. É o amor da mãe que não cansa, que não passa jamais, que nunca se esgota de ajudar e amar seus filhos. Perpétuo Socorro, que nas horas de sofrimento, de tribulação, de dor ou de provação, sempre que seus filhos a chamam, ela sempre responde: estou aqui, não tenha medo, sou seu perpétuo socorro, sou sua mãe, que nunca deixará de te amar, de te socorrer, de te amparar. A essa mãe hoje agradecemos pelo seu perpétuo amor. Contempla essa mãe que veio aqui em Jacareí dar essas mensagens de amor que ouvimos hoje, essa mãe que quer que nós sejamos, como ela disse nas suas mensagens, um jardim de beleza, de graça e de santidade, repleto de flores de todas as virtudes e de amor. Essa mãe que quer
que nós nos deixemos podar por ela. Assim como em uma planta, em uma árvore, muitas vezes nós vemos galhos secos, e arrancando aqueles galhos secos no lugar, brotam galhos novos. Assim também, Nossa Senhora quer nos podar, quer arrancar de nós todos os nossos defeitos, todos os nossos apegos que impedem que as novas graças de Deus entrem na nossa vida. Numa casa, quando vai se renovar a casa toda, é preciso primeiro tirar os móveis velhos, jogá-los fora, para colocar os novos no lugar. Assim também, para que Deus possa realizar novas graças na sua vida, você tem que jogar fora as coisas velhas, as coisas mundanas que você traz em você. Enquanto você não desocupar o seu coração dos apegos às pessoas, às criaturas, aos bens materiais ou até às coisas mundanas, não haverá espaço para que Deus e Nossa Senhora façam nada na sua vida. Contemple o seu coração, o seu interior. Contemple essa pessoa feia que você tem sido até hoje. Essa pessoa envelhecida pelos seus defeitos, pelo seu pecado. Essa pessoa desonesta que você é, com o dinheiro, enganando o próximo. Essa pessoa mentirosa que você é, dizendo pequenas mentiras todos os dias para dissimular, para enganar, para fingir, para tirar vantagem de tudo e de todos. Essa esperteza ou sabedoria mundana que São Luís de Montfort fala no Tratado da Verdadeira Devoção à Nossa Senhora e no livro também da Sabedoria. Essa esperteza, essa ciência, essa sabedoria mundana que você aprendeu, a sabedoria de saber enganar as pessoas, driblar as pessoas, manipular as pessoas, fingir para as pessoas, para enganá-las. Essa sabedoria mundana que você aprendeu para se dar bem nos negócios, para se dar bem na vida, para ser o mais esperto de todos, para ser aquele que passa a perna no próximo e só depois de... Sempre foi para obter uma vantagem. Nunca você deu ponto sem nó. E em tudo que você faz, você fez até hoje, sempre foi visando você mesmo. Obter um bem, uma vantagem para você. Nunca servir por amor. Nunca servir por pura bondade. Para ver o próximo feliz, para ajudá-lo, sempre foi com segundas intenções. Essa sabedoria mundana que São Luís fala e que você aprendeu muito bem, que é a sabedoria da falácia, de saber enrolar o próximo, enredar o próximo, ser caborteiro, saber manipular os fatos, manipular as pessoas, manipular as situações,
enganar quando preciso, mentir quando preciso, ocultar suas intenções também íntimas quando preciso, não dizer o que você pensa também, para que os outros não descubram suas intenções, enfim, viver sempre humana não pode ter a sabedoria divina, que não se concilia, que não se mistura com essa sabedoria mundana, humana, terrena. Por isso, para que você possa receber a sabedoria divina, para que você possa receber os bens celestes, você tem que esvaziar seu coração dessa sabedoria humana que você aprendeu. Você tem que esvaziar seu coração dessa ciência mundana que você aprendeu e que te torna essa pessoa envelhecida pelo pecado, pelo mal que você foi aprendendo, foi gostando de aprender e foi assimilando e gravando em você. Enquanto você não tirar fora do seu coração essa ciência mundana, essa maldade que te torna uma pessoa feia, você pode ser muito bonito, bonita por fora, mas se Deus desse aos outros a graça de ver a sua alma, como dava a Santa Catarina de Sena, as pessoas iriam fugir de você, porque iriam ver um monstro horroroso em você, na sua alma. Sua alma foi deformada, desfigurada por tanta maldade, por tanto pecado, tanta falsidade, tanta malícia que você foi aprendendo enquanto você crescia, foi assimilando, foi gostando de aprender e foi vivendo isso no dia a dia, achando isso uma coisa bonita. Só que isso é uma coisa feia aos olhos de Deus, feia aos olhos de Nossa Senhora. E não adianta você fingir para eles, porque eles veem o seu interior. Os outros podem não ver suas intenções, mas eles conhecem seus pensamentos antes mesmo que você os tenha. E enquanto você não colocar tudo isso para fora, você não poderá receber a ciência divina dos santos. Você não poderá receber os bens celestes. Tire então, portanto, todas essas coisas de dentro do seu coração, como alguém que lança fora da casa os móveis velhos estragados para renovar a casa e fazer tudo novo, colocar tudo novo. Renove-se. Tire de dentro de você esses sentimentos maus, essa malícia que você aprendeu, assimilou e gostou. Deixe de ser uma alma feia, enfeiada pelo pecado. Torne-se uma alma bela, que só tem amor, que só tem desejo de amar o próximo, por pura bondade, por pura caridade. A palavra caridade é mal entendida. Pensa-se que caridade é só dar uma esmola para alguém, ou é só amar o ser humano. A palavra caritas, caridade, quer dizer amor a Deus. Esse era o sentido original dessa palavra, amor a Deus. Por isso cantamos na música de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro: socorrei-nos sem demora, dai-nos fé e caridade, Virgem Mãe Nossa Senhora, dai-nos caridade, amor a Deus, para que então com esse amor nós amemos todas as pessoas, na medida do possível, vendo nelas Deus escondido, e servindo a Deus, servindo ao próximo. Abra seu coração para essa caridade, porque até agora você só ofendeu a Deus, enganando o próximo, mentindo para o próximo, sendo falso para o próximo, escondendo suas verdadeiras intenções do próximo, ludibriando o próximo,
Foi só isso que você fez? E fazendo isso, você fez tudo isso com Deus também. Você o ofendeu. Abra seu coração à verdadeira caridade, para que verdadeiramente Deus possa fazer tudo novo em você. Abra o seu coração também para o amor de Deus. Eu vivi a minha vida toda dizendo isso, todo mundo é tão bom para todo mundo, menos para Deus, menos para Nossa Senhora. Cuida-se de todo mundo cuida do pai, cuida da mãe, cuida da mulher, cuida dos filhos, só não tem tempo para cuidar de Nossa Senhora, para cuidar de Deus, seu pai, para cuidar das coisas dele, para estar com ele em oração, para estar intimamente na oração profunda, na oração amorosa, abrasada, intensa, no encontro profundo com ele, com Nossa Senhora na oração. Certa vez, Jesus me disse, chorando, para tudo os homens têm tempo, só não tem tempo para mim. E uma vez, até, Nossa Senhora me apareceu com algumas moedas nos anos 90. Foi uma aparição surpreendente, que eu nunca mais esqueci. Nossa Senhora apareceu com moedas de ouro na mão e disse assim: será que terei que pagar para que meus filhos me deem atenção? Para que meus filhos escutem a minha voz e passem pelo menos 3 horas comigo? Para tudo as pessoas têm tempo, só não tem tempo para ela. E ainda dizem que querem viver com ela para sempre no céu. E não são capazes de dar para Nossa Senhora um domingo inteiro de retiro, de cenáculo aqui. Não são capazes de dar para ela um sábado de retiro com ela aqui. Não são capazes de dar para ela nem 3 horas por dia, que é só a sexta parte do dia. Sobrou 21 horas para você fazer o que você quiser. Cuidar de mulher, de filho, de marido, de trabalho, de escola, fazer o que você quiser. Ela só pediu 3 horas. E nem isso muitos são capazes de dar. E dizem que querem viver por toda a eternidade, contemplando-a, olhando para ela em êxtase, rezando no céu para sempre. Não conseguem ficar rezando com Nossa Senhora nem um domingo que seja inteiro, nem um sábado inteiro em retiro. Não conseguem ficar contemplando Nossa Senhora e rezando nem 3 horas por dia. Como é que vão fazer isso por toda a eternidade no céu? Porque o céu será isso. O céu vai ser uma eterna contemplação de Nossa Senhora e de Deus. Uma eterna oração que nunca mais acabará. Não haverá mais dia, nem noite, nem corpo, nem filhos, nem marido, nem mulher, nem fome, nem sede, nem sono, nem cansaço, nem necessidade de repouso. Não haverá nem ontem, nem hoje, nem amanhã. Tudo será um dia eterno, que nunca mais terá fim. E a única coisa que restará, que permanecerá, que existirá para nós, será Deus e Nossa Senhora. E a única coisa que levaremos daqui será o nosso amor a eles, as boas obras, a oração. E se você não tiver isso, não poderá entrar no reino dos céus. E lá, o céu será isso, uma contínua contemplação de Nossa Senhora, de Deus. Um cenáculo que nunca mais acabará, um rosário que nunca mais terá fim, um retiro eterno com Deus, que nunca mais terá termo. Se você
não consegue fazer isso aqui na terra, como fará no céu? Veja que tristeza essa frase de Nossa Senhora segurando moedas de ouro na mão. Quanto será que terei que pagar para que meus filhos me deem atenção? Me deem pelo menos 3 horas do seu dia. Será que terei que pagar a eles? Isso é a frase mais dolorosa que uma mãe podia dizer. Uma mãe que vê que seus filhos têm tempo para tudo e para todos, menos para ela. Sempre a colocam em último lugar, ou então vivem continuamente se esquecendo dela. Só pagam com esquecimento e desprezo tantos bens, tantas graças, tanto amor do seu coração. Contempla essa mãe que quer transformar você no jardim de santidade dela. Deixe-se, portanto, podar por ela. Deixe que ela arranque de você todos os galhos secos das coisas que você deixou crescer no seu coração, que não são boas e que te levam para longe dela, para longe de Deus, as coisas mundanas. Abra seu coração para que ela possa derramar sobre você o orvalho da graça dela e renovar você, tal como o orvalho da manhã desce sobre as flores, as hidrata, as torna ainda mais viçosas, mais belas e cheias de vida, como a chuva que cai sobre as flores e as enche de nova vida, novo vigor. Deixe-se orvalhar por Nossa Senhora, pelo seu amor, pela sua graça, e não resista àquilo que ela quer tirar da sua vida, porque quando Nossa Senhora tira as coisas erradas da sua vida, as certas entram. Quando Nossa Senhora tira as pessoas erradas da sua vida, as pessoas certas e boas entram. Quando Nossa Senhora tira da sua vida algo que você pensa que é bom, mas lá na frente vai fazer mal para você, é porque lá na frente ela te dará algo muito, muito melhor. Por isso, deixe-se podar por ela, seja dócil às podas dela. Nenhuma jardineira arranca um galho seco de uma flor, de uma planta, para fazer mal a ela, mas é para que justamente nasçam brotos novos ali, e aquela planta cresça mais bonita, cresça mais viçosa, se torne mais forte, mais bela. Da mesma forma, Nossa Senhora faz com você. Nada que ela tire de sua vida será para o seu mal. Muitas coisas te atrapalham e você não percebe, porque você está cego pelas suas paixões, pelos seus pecados, seus apegos. Deixe Nossa Senhora tirar. E deixe, peça que ela tire essa cegueira de você, para você enxergar o mal que te fazem essas pessoas, ou essas coisas mundanas, a quem você é apegado. E você vai ver, lá na frente, que Nossa Senhora te fez um bem enorme, ao tirar essas coisas da sua vida. Muitas pessoas são pedras, que amarradas no seu pé não deixam você voar para o céu, para a santidade. Deixe Nossa Senhora cortar esse laço e tirar essas pedras do seu pé, para que você possa voar como uma águia bem veloz. Muitas coisas a que você é apegado, você acha que fazem bem para você, mas não fazem, não. Essas coisas dividem o seu coração e já não permitem que você dê mais todo o seu amor a Deus e a Nossa Senhora. São Francisco, ele gostava muito de ir no convento de Santa Clara para falar de Deus, de Nossa Senhora, com elas. E elas também gostavam muito
da visita dele, que sempre as edificava, pois ficavam horas e horas falando de seu esposo divino, de seu único amor, nosso Senhor Jesus Cristo. Mas São Francisco começou a perceber que ele estava, né, até se afeiçoando demais a elas e elas a ele. E ele ficou com medo de que o amor que ele tinha por elas... E isso funcionou, porque ele, as irmãs, né, embora sentissem muito a falta dele, perceberam, né, que elas poderiam também tirar um pouco do amor delas de Deus e colocar no Francisco, e vice-versa. Depois de um tempo, né, quando eles viram que já haviam, né, moderado aquilo ali, eles voltaram de novo a se encontrar para falar de Nosso Senhor, da vida religiosa, do céu, né? Se até os próprios santos, né, corriam o perigo de às vezes tirarem um pouco do amor de Deus e colocarem em alguma criatura, que dirá você, pecador? Quanto mais você, que reza tão pouco e que só pensa nas coisas terrenas. O perigo é grande de você tirar o seu amor de Deus, desse Deus ciumento, que quer o nosso coração só para Ele, todo dele, sem dividir com nada mais. O perigo é grande. Então, deixe Nossa Senhora tirar do seu coração todos os apegos que você tem, tudo que possa roubar o amor que você deve ter só por Deus, e amar as pessoas, amar tudo em Deus. Ou seja, eu vou amar o meu pai para levá-lo para Deus, eu vou amar as pessoas para levá-las para Deus, eu vou amar esta ou aquela pessoa para levá-la à santidade, para levá-la a Deus, para levá-la a Nossa Senhora, para torná-la santa. Aí sim, todo amor, toda amizade que dermos aos outros, conduzirá a Deus, conduzirá a Nossa Senhora ao céu, terá como fim último Deus, fazer aquela pessoa chegar a Deus, amar a Deus, se salvar. Aí sim, será um amor ordenado e até querido por Deus, né? Muitas vezes eu também faço isso. Às vezes tem dias que me dá muita vontade de falar com meu pai Carlos Tadeu, mas eu não ligo para oferecer também um sacrifício a Nossa Senhora em primeiro lugar, porque isso me custa muito, ficar sem falar com ele, e também ao mesmo tempo, né, para moderar um pouco esse, né, amor tão grande, para não deixar que aconteça justamente isso, né, que eu troque o fim, o meio pelo, que eu troque os meios pelo fim, no lugar do fim, e que eu acabe até, né, me apegando demais e tirando alguma coisa de Deus, algum amor de Deus. Eu modero isso dessa forma, e é lógico, todo o meu amor por Ele tem como finalidade uma coisa só: levá-lo a Deus, levá-lo a Nossa Senhora, fazer com que Ele ame Nossa Senhora mais do que eu, ame a Deus mais do que eu, seja santo, né, e chegue ao céu mais rapidamente. Esse é o único escopo que eu tenho, e é claro, ser para Ele um bom filho espiritual, dar muita alegria a Ele, torná-lo feliz nessa vida e na outra, por todas as formas que eu puder fazer isso. Essa é a única finalidade. Não há nenhum interesse ali de dinheiro, não há nenhum interesse de vantagem nenhuma. E com Ele eu sou muito sincero, conto para Ele todos os meus sentimentos, tudo que eu penso, tudo que eu sinto,
não escondo nada. Ele sabe tudo. Porque, graças a Deus, dessa ciência, dessa sabedoria mundana, que ensina a fingir, a falsear, a não contar o que pensa, a não contar o que sente, a usar máscaras, fingimento, graças a Deus dessas coisas, eu nunca tive nada. Essa ciência, essa malícia mundana, eu nunca quis ter. Sempre achei ela horrorosa. E nunca quis ser assim. Nunca quis usar dessa malícia que todo mundo usa, que os adultos usam. Eu sempre preferi fazer aquilo que Jesus falou no Evangelho. Quem não se tornar como uma criança, não entrará no reino dos céus. Quem não tiver a sinceridade, a pureza da criança, não vai entrar no reino dos céus. Foi essa pureza, essa sinceridade, essa alma límpida e cristalina, né? Essa transparência da criança que eu sempre quis ter. E é assim que eu faço também com meu pai Carlos Tadeu. Conto tudo o que sinto, conto tudo o que penso para ele. Não escondo nada. E o único escopo de ser filho espiritual dele, meu único escopo com isso, é fazer com que ele ame mais a Deus, mais Nossa Senhora do que eu. Tenha a chama de amor 10, ou até se possível 100 vezes mais forte do que eu, do que a minha. Torná-lo santo, facilitar o caminho para o céu para ele, torná-lo feliz por todas as formas que eu puder, nessa vida e na outra também. Tenha um coração assim também, puro, sincero, verdadeiro, transparente, claro como água de uma fonte. Assim você verdadeiramente será um reflexo da Virgem Maria. Você será um espelho puríssimo, onde todo mundo vai poder sentir o amor dela, sentir a presença dela. Entre parênteses, ver, sentir Nossa Senhora em você, na sua pessoa sentirão a presença dela, o amor dela, a bondade dela, a pureza dela, a humildade dela, enfim, a ternura dela, a pessoa dela. Deixe Nossa Senhora podar você, deixe ela transformar você nessa flor belíssima, que exala o próprio perfume da presença da santidade dela. Contemple a divina jardineira, que há 27 anos está aqui, tentando transformar você, de uma planta morta, pelo pecado, pelas coisas mundanas, por tudo isso que você aprendeu, essa malícia do mundo, tentando transformar você, numa rosa mística perfeita, de oração, sacrifício, penitência, amor, muito amor a Deus, caridade. Contempla essa mãe também, que tanto te ama e que não se cansa de vir do céu dar essas mensagens a você. Acolha essas mensagens, acolha esse amor. Deixe-se abrasar, inflamar por esse amor. Deixe-se cultivar por essa divina jardineira que só quer te transformar numa flor belíssima, para que quando você estiver plenamente formado, plenamente belo, na plenitude da beleza, ela possa simplesmente transplantar você desse jardim aqui desse mundo, que não é lá muito belo, para um jardim muito mais belo, o jardim do paraíso. Você viu nesses clipes de mensagens as almas dos bem-aventurados no céu impírio e também no paraíso, que é o mesmo paraíso que onde Adão e Eva foram criados e colocados por Deus no início da criação, quando eles pecaram,
foram expulsos do Éden, do paraíso. Mas o Éden não deixou de existir. E Nossa Senhora me disse que lá no céu, quando os bem-aventurados querem, eles entram por uma porta mística e logo já estão no paraíso. O paraíso perdido pelos nossos primeiros pais. E lá eles podem contemplar toda a beleza que Deus, tudo de bom, de maravilhoso que Deus tinha dado a Adão e Eva. E eles, por um único ato de soberba, de rebelião contra Deus, perderam tudo. Lá você vai contemplar as flores belíssimas, as árvores lindíssimas, os frutos saborosíssimos, os animais perfeitíssimos que Deus criou. Enfim, tudo que de maravilhoso Deus fez. Pois bem, é nesse paraíso celeste que Nossa Senhora quer transplantar você como uma flor belíssima que vai tornar o paraíso ainda mais belo do que já é. Só que o único tempo para você crescer e se tornar essa flor é essa vida, que passa rápido. Ontem, 30 de junho, metade do ano de 2018 acabou, passou. E o que você fez? Foram 30 vezes 6, ou seja, 180 dias. Como você passou esses 180 dias? O que você fez para o Senhor, para Nossa Senhora? O que você fez para salvar as almas? Quantas almas você converteu? Quantas almas você trouxe para Deus nesses 180 dias? Que obras você fez para o Senhor, para Nossa Senhora nesses 180 dias? Você teve 180 chances para fazer obras de amor por Deus, por Nossa Senhora. E como você gastou esse tempo que já está selado para a eternidade e não volta nunca mais? Você gastou esse tempo fazendo obras boas, ou você gastou esse tempo só em coisas mundanas? Cada um desses dias está gravado no livro da vida, e Nosso Senhor vai te pedir conta de todos eles no dia que você morrer, e dos dias da sua vida inteira. Quão grande vai ser seu desespero ao ver que a maior parte dos seus dias você desperdiçou até agora, tornou vãos nas coisas mundanas. Não deixe isso continuar mais. Dedique sua vida a Deus, dedique sua vida a Nossa Senhora, dedique sua vida às obras santas, a salvar almas, a salvar a sua alma. Dedique a sua vida, o seu tempo, a adquirir méritos por boas obras, para você levar para a vida eterna, quando Deus te chamar. Dedique seu tempo ao Senhor, dedique seu tempo a Deus, e não pense, ah, mas ainda falta muito tempo para eu ficar velho, para eu morrer. Esses dias mesmo, essa semana, fiquei sabendo que uma pessoa conhecida minha, jovem ainda, de repente, teve um ataque fulminante do coração e morreu. Tinha só 23 anos. Morreu. O tempo dessa pessoa acabou. Você não sabe se essa noite Deus poderá te chamar. Você não sabe se amanhã Deus poderá te chamar. Eu vi também essa semana uma moça daqui do estado de São Paulo, que no dia do jogo do Brasil estava comemorando, fazendo, né, festa com os amigos por causa dessa bobagem de Copa do Mundo, escorregou, estava em cima de uma cadeira, se desequilibrou, caiu com o pescoço numa taça de vidro, cortou o pescoço, morreu na hora, não deu nem tempo de ir para o hospital. Era espírita, né?
tempo dela acabou. Você não sabe se você pode amanhã se desequilibrar, cair, morrer. Há uns tempos atrás fiquei sabendo, né, também que um padre estava na beira de um lago, escorregou, bateu a cabeça numa pedra, um tombinho de nada, mas morreu na hora. Você não sabe se uma queda poderá pôr fim ao seu tempo aqui na terra. Quanto tempo você tem, você não sabe. E até agora, o que você fez da sua vida? O que você fez do tempo que Deus te deu? Escute Nossa Senhora, sede da sabedoria, mãe que te ama e sabe o que é melhor para você. Sabe também o quanto é terrível o castigo de quem gasta seu tempo só com coisas mundanas e não com Deus, porque ela vê esse castigo eterno, ela vê. Ouça Nossa Senhora, que te diz: entregue seu caminho a Deus, entregue sua vida a Deus, dedique sua vida a Deus, meu filho. Renuncie às coisas mundanas enquanto é tempo. Santifique o tempo que ainda te resta na terra, porque você não sabe quando será seu dia, nem sua hora. São Francisco de Paula contou que um religioso sofria tentações para deixar o convento, a vida religiosa, voltar ao mundo e se casar. Por um tempo, ele até que resistiu, mas depois acabou abandonando a vida religiosa. Enquanto estava caminhando pelo campo, indo embora do convento, foi atingido por um raio na hora e ali mesmo morreu. Foi o castigo dele por ter deixado a vida religiosa. E ele também contou que alguns sacerdotes do tempo dele morreram instantaneamente depois de terem, né, se prostituído com um prostituto, com uma prostituta, e foram castigados imediatamente com a morte. Então, você não sabe se Deus ainda vai dar mais tempo a você. Você não sabe se Deus vai esperar mais um dia você se converter, mais dois dias, mais uma semana. Converta-se agora, dedique sua vida a Deus, leve a sério as mensagens de Nossa Senhora, leve a sério o que Deus veio aqui pedir a nós, porque não sabemos nem o dia, nem a hora em que Deus poderá nos chamar. Pode ser a qualquer momento. Esses dias também vi a história de um adolescente aqui mesmo no Brasil, que estava trabalhando com uma serra, um trabalho, uma serra dessas que corta ferro, madeira, uma serrinha. O disco daquela serra se soltou e entrou no peito dele, ele morreu na hora, na hora. Não teve tempo nem de ser socorrido. Você não sabe o dia e a hora em que Deus te chamará. Converta-se enquanto é tempo. Eu não estou falando isso para assustar ninguém, mas para te conscientizar de que a nossa vida é um fio muito tênue, muito fino, muito fraquinho, e qualquer coisa pode cortá-lo. E Nossa Senhora disse: é errado ensinar as pessoas que se voltam ao mundo várias vezes em outros corpos e se vive várias vidas. Só se nasce uma vez. E se essa vida vocês a tornam inútil, vivendo no pecado, nas coisas mundanas, sem amar a Deus, sem servi-lo, vocês terão realmente estragado, destruído a única chance que vocês têm de serem santos e alcançar o céu
com os méritos de suas boas obras. Então, converta-se sem demora. Leve a sério as mensagens de Nossa Senhora. Leve a sério aquilo que o céu veio dizer aqui. Quando Nossa Senhora disse muitas vezes para mim no começo: diga a todos que quando o céu vem à terra, não vem para brincar. Leve a sério, como eu sempre levei. Porque São Luís de Montfort disse: maldito o homem que faz a obra de Deus em vão. Ou seja, que não leva a sério as coisas santas. Que não leva a sério as coisas de Deus, de Nossa Senhora, suas palavras, a oração, seus mandamentos. Será amaldiçoado para sempre. Está na palavra de Deus, Jesus disse, São Luís confirmou. Então, converta-se sem demora. Deixe Nossa Senhora tirar do seu coração tudo aquilo que você pensa que te faz bem, mas não faz, faz mal. Ou lá na frente vai fazer mal para você. Não tem certas coisas que a gente come, que a gente bebe, que na hora parecem gostosas, mas depois fazem mal? Não é isso que os alcoólatras também sentem? Eles bebem, né? Achando que aquilo ali vai fazer bem, mas depois faz mal a eles, dá cirrose e eles morrem de uma morte dolorosíssima, com o fígado em falência, com o fígado completamente destruído pela bebida. As drogas não é assim também? Você pensa, a pessoa pensa que vai fazer bem a ela, que ela vai se sentir bem, mas depois, o que é que acontece? A pessoa fica demente, fica louca, fica doente, nunca mais sara da demência, porque a demência é uma doença sem volta, é um caminho sem volta, a pessoa morre. E assim também, são as coisas mundanas a que você é apegado, ou certas pessoas que, entendeu, não te fazem bem, não te fazem ser mais santo, não te fazem rezar mais, não te fazem obedecer mais a Deus, a Nossa Senhora, não te facilitam o caminho para o céu, só te fazem mal, só atrasam a sua subida para o céu, só atrasam a sua caminhada, e você pensa que está fazendo bem a você, mas não está, não vai fazer no futuro. Então renuncia a isso tudo, a todas as coisas mundanas, não sei ao que você é apegado, se é ao dinheiro, se é à prostituição, se é à droga, se é à bebida, se é qualquer outra coisa, renuncie, para que você possa ser livre, livre a amar a Deus, amar Nossa Senhora, como ela tem te amado e quer ser amada por você. Contemple essa mãe, que deu essa mensagem lindíssima para o meu pai Carlos Tadeu, inclusive revelando aquela dor secreta dela no Egito, quando aquelas pessoas instigadas por Satanás quiseram pôr fogo na casa de Nossa Senhora, queimando ela viva lá dentro, com o menino Jesus e São José apedrejando a casa dela. E claro que Nossa Senhora confiava em Deus, ela é a mãe da fé, mas é também a rainha dos mártires, e como tal, como senhora das dores, seus sofrimentos não têm comparação nenhuma com os nossos, nem com os sofrimentos de todos os homens juntos. E naquele momento, Nossa Senhora, temendo pela vida do seu filho Jesus, e também a de São José, preocupada com eles mais do que consigo, Nossa Senhora se ofereceu ao Pai para morrer, se fosse o caso, e ofereceu tudo pelo meu pai Carlos Tadeu, esse filho tão amado, tão predileto, tão querido dela. Contemple a grandeza desse amor de Nossa Senhora. Numa hora dessas, se você está dentro de uma casa
e as pessoas vêm para pôr fogo na sua casa e te queimar vivo ali, você só pensa em uma coisa, em escapar, em sobreviver, em salvar sua vida. E Nossa Senhora naquele momento não, ela não pensou nisso, pensou só em oferecer aquele sofrimento ao qual ela estava disposta a padecer e até a morrer, Marte, pelo meu pai Carlos Tadeu, só pensou nele, estava disposta a sofrer aquele martírio, se fosse vontade de Deus, por ele. Nosso Senhor disse que não havia chegado a hora dele, e que eles não os queimariam, então aqueles homens desistiram e foram embora. Penso também que Nosso Senhor deve ter feito o milagre de ter apagado o fogo antes que pegasse a casa toda. Mas Nossa Senhora sofreu terrivelmente naqueles momentos, entre o acendimento do fogo e o seu filho Jesus dizer que não era chegada a hora dele e que eles não iriam morrer. Entre aqueles dois momentos, naquele intervalo de tempo, o sofrimento de Nossa Senhora foi tão grande, como ela disse, que se ela transmitisse ao meu pai Carlos Tadeu esse sofrimento, essa dor, ele morreria instantaneamente. A dor que Nossa Senhora sentiu ao ver como os homens queriam matar seu filho, que tinha vindo salvá-los. A dor de ver São José também morrer de uma morte tão cruel. E a dela própria. E ela ofereceu tudo isso por um filho que ela ama mais que todos, seu filho Carlos Tadeu, pelo qual ela tem um amor descomunal, um amor que eu poderia dizer mesmo colossal. Um amor colossal, um colosso de amor e predileção por ele. Veja o amor dessa mãe. Ela ama sim esse filho prediletíssimo e ama você também, que é filho dela, você também é filho dela. Ela te ama, ela quer a sua salvação e foi por você também que ela sofreu a vida inteira junto com Jesus, unindo os sofrimentos dela com os dele como corredentora, para abrir as portas do céu para você, para que você possa escapar do fogo eterno e ser feliz com ela para sempre. Veja o amor dessa mãe, veja, sinta esse amor, receba esse amor no seu coração, deixe esse amor penetrar no seu coração, encher o seu coração completamente. Veja ao que ela foi disposta, ao que ela se dispôs por você, a uma vida inteira de sofrimentos, desde o seu nascimento até a assunção dela ao céu. Ela me disse que nunca esteve sem dores e que a espada de dor só saiu da sua alma quando da assunção dela ao céu. Foi uma vida inteira de sofrimentos por você. E digo mais, são mais de 2000 anos de sofrimento por você, porque ao longo da sua vida, quantas vezes você a fez sofrer também, com seus pecados, com seu afastamento de Deus, sua vida sem oração, e ela sofria por você, rezava por você, intercedia por você, continuava oferecendo incessantemente as lágrimas de dor dela, para alcançar misericórdia para você. Veja quanto essa mãe te amou, aceite esse amor, receba esse amor no seu coração, viva esse amor, deixe esse amor entrar dentro de você e te transformar completamente. Deixe essa chama de amor invadir seu coração e transformar todo o seu interior nesse jardim belo de graça e de santidade, no qual ela quer transformar você. E ela fala nas mensagens dela aqui. Abra seu coração. Veja quanto amor Nossa Senhora mostrou
na mensagem dela ao meu pai Carlos Tadeu. É um amor tão lindo, tão grande, tão ardente, tão belo, que dá vontade de ter esse amor para a gente também. Dá vontade de ser amado por ela, como ela ama, como meu pai é amado por ela também, é assim amado. Dá vontade de ser amado por ela também. Esse amor tão lindo, tão belo, Nossa Senhora também quer dar a você, já aqui na terra e também no céu. Você só tem que querer, você só tem que aceitar, mas para que você tenha esse amor, você tem que colocar fora do seu coração o amor a todas as outras coisas que podem te impedir de ser todo dela, que podem ocupar o lugar desse amor dela. Ela quer o seu coração todo para ela, ou tudo ou nada. Então você tem por fora do seu coração todo amor às coisas mundanas, todo amor desordenado a qualquer criatura que seja, para que o seu coração seja todo dela, todo, todo, todo. Dê o seu coração todo a ela, dê o seu sim, e esse amor todinho será seu, todinho seu, todo e para sempre. Abra seu coração para esse amor, deixe esse amor entrar no seu coração, deixe essa chama de amor queimar seu coração, consumir dentro do seu coração tudo aquilo que aí até hoje ocupou o lugar do Senhor e dela, te levou para longe deles, te fez olhar menos para eles. Renuncia a tudo e depois você receberá tudo e muito mais em acréscimo. Abra seu coração, sinta esse amor, receba esse amor, viva esse amor, dê a resposta certa a Nossa Senhora no seu coração. Sinta, mude, transforme-se, abrace-se. Receba esse amor, deixe Nossa Senhora visitar seu coração agora, encher seu coração desse amor, fazer transbordar esse coração todo nas chamas do seu amor. Deixe agora verdadeiramente esse fogo de amor acender-se no seu coração, consumir todo o seu ser, e juntamente com os anjos, também diga e cante: vem meu amor do céu, vem minha chama de amor, abrasa o meu coração com esse amor, vem minha predileta, minha preferida, prefiro-vos a todo outro amor, a toda outra criatura, prefiro-vos, ó Maria, a todas as honras, glórias e prazeres deste mundo, prefiro o vosso amor, prefiro, ó Maria, o vosso coração, e de hoje em diante, declaro-vos meu único e santo amor, meu único tesouro, meu único bem, declaro-vos, ó Maria, todo o meu bem, toda a minha esperança, todo o meu amor, toda a minha alegria, declaro-vos, ó Maria, toda a minha riqueza, declaro-vos, ó Maria, meu bem, minha vida e meu tudo.